férias da criançada. Aí você imagine, criança, pet, home office, todo mundo em casa, aquela loucura que a gente já passou e está passando de novo, o que é que a gente vai fazer? Eu convidei a Amanda, que sempre, né, está aqui para nos ajudar. Eu disse, Amanda, mulher, você tem uma missão, né? Vamos aqui resolver esse problema. Vamos gastar energia da criançada e dos pets, todo mundo junto se divertindo, a família toda, e vai ser massa. Ela disse, Ingrid, super topo. Aí eu disse, agora tem que ser coisas fáceis. Ela, deixa comigo. E nesse deixa comigo você vai ver agora. Oi, gente, tudo bom? Tô aqui de volta para dar algumas dicas para vocês. A gente já conhece muita coisa sobre enriquecimento ambiental, já teve dicas sobre fogos e agora, com a meninada em casa, a gente vai ter dicas com as crianças e os cachorros em casa durante as férias. Então, se você quer conferir tudo, não perde que a gente vai mostrar dicas incríveis e super divertidas para as crianças e para os pets. Vamos lá? Eu trouxe aqui a minha amiga Ana Alice e Banguela já está aqui se apressando para a gente fazer uma brincadeira muito legal, que é um caça ao tesouro. E aí, tá curiosa, Ana? O que será que a gente vai fazer com essas coisas, hein? Mistério. Olha só, aqui eu tenho três saquinhos, mas em casa você pode usar rolinho de papel higiênico, caixinha de papelão ou até mesmo alguns retalhos de tecido. Aninha, eu vou te pedir aqui, ó, segura o saquinho e a gente vai encher esses saquinhos com biscoito e petisco, tá certo? Pega um biscoitinho, bota aí dentro. Pera, Banguela, não é pra comer agora não. Vem, Banguela, pra cá, senta. Isso. Vai, bota um pouquinho de ração também. A ideia é que dentro desse saquinho fique alguma coisa bem gostosa. Se o seu cachorro for igual a Banguela, que adora comer a ração dela, então funciona bem você colocar a ração no saquinho. Pode colocar, Aninha. E se o cachorro não curte muito a ração, então você pode escolher algum biscoito, algum petisco que ele se interesse, tá? Vamos lá. A gente está com um pouquinho de comida em cada saquinho agora. O que, que a gente vai fazer? A gente vai dobrar o saquinho. Só fazer uma dobrinha assim no meio, ó. Não precisa ser muito difícil não, tá? Porque o que a gente vai fazer agora é esconder ou espalhar esse saquinho pelo espaço da sua casa, pelo quarto, pela sala, o espaço que o cachorro tem. E aí o cachorro vai farejar para tentar encontrar. Será que ela consegue? Será, Banguela, que tu vai conseguir encontrar esses saquinhos? Então, vamos esconder? Alguns cães não funcionam tão bem com comida ou com petisco, às vezes não tem nem interesse em procurar pela comida como Banguela. Sono gosta mesmo é de brinquedo e de bolinha. Então a brincadeira agora vai ser outra, tá, Ana? A gente vai esconder o brinquedo preferido dele pra ele tentar procurar. Vamos ver se ele consegue? Ana, vou pedir pra você esconder agora, tá? A bolinha. Toma. Sono. Vamos procurar a bola daqui a pouco, tá? Vai, Ana. Vou fechar o olho dele pra ele não ver. Dificuldade vai variar, então cada vez que o cachorro encontra o brinquedo, você pode pegar e esconder num lugar novo, mais difícil. A ideia, Aninha, é que a gente comece num lugar bem fácil, tá? E agora a gente vai colocar a bola num lugar bem difícil. E aí? Tu já escolheu? Então vamos ver se agora Sono vai conseguir encontrar a bolinha. E aí, Sono? Cadê a bola? Cadê a bola? Vamos procurar? Procura! Gente, essa foi uma brincadeira super fácil, bem tranquila para você fazer aí na sua casa e pode fazer com as crianças e com os pets.
Tenho certeza que todo mundo vai se divertir. Então fica ligadinho que a gente vai ter muito mais dicas nos próximos programas. Se liguem, é no Tudo de Bicho, aqui na TV Tambaú. Vai ficando por aqui, escutei um ar, o programa passou rápido mesmo, mas daqui a pouquinho ele vai estar lá no Portal T5 para que você possa rever quantas vezes você quiser, compartilhar com seus amigos, a galeria vai estar lá, essa dica da Amandinha também vai estar lá. Então se você, Ingrid, perdi qualquer coisinha, quero fazer aqui em casa com meu pet, então se liga, vai lá no Portal T5 que vai estar lá. Amanda, um beijo para você, obrigada, viu, amiga? A gente vai trazer mais dicas aqui ao longo do mês, então você já sabe, né? Coloca aí na agenda que no próximo sábado, 1h45, você já vai se organizando em frente à TV, que a gente vai chegar com mais dicas e novidades sobre o mundo pet, certo? Feito isso, o que você vai fazer? Seguir a gente nas redes sociais, então segue aí, @tudodebichotv. Lá tem a nossa galeria, você vai aparecer na galeria lá no Instagram, mas eu quero ver você na galeria aqui também. Como é que você vai fazer para mandar? Você vai mandar uma foto sua com um bichinho, com seu nome, o nome dele e onde vocês moram. E aí vai aparecer lá e vai aparecer aqui também. Aproveita e me segue, @IngridFeijóTV, quero ficar junto com você, quero conhecer um pouquinho mais. Lá no nosso Instagram, no @tudodebichotv, você também pode dar sugestões de reportagens. Os meninos anotam tudo, mandam para mim e a gente vai fazer assim que possível. Então tudo que você quiser saber sobre o mundo animal, a gente já fez muitas coisas aqui, a gente vai poder estar fazendo também. Certo, combinado? Semana que vem te encontro, te espero. Chegou a sua hora da vacina, tome a vacina, não escolha a vacina, gente. A que tiver lá, olha, vacina boa é vacina no braço. Combinado? Máscara, álcool em gel, sempre se cuide, cuidou. Te espero na semana que vem com muita saúde, uma semana abençoadíssima, de boas novidades que estão chegando na sua casa. Boas notícias, confie, vai ter fé sim, tenha fé que vai chegar. Um beijo, um beijo nessas coisas gostosas e até semana que vem. Fui!